Cada ser humano é um universo em miniatura. Cada ser humano tem aspirações que são diferentes quando a gente sai de um para outro, representante dessa espécie. Eu vejo como uma tônica geral que deveria ser objeto, deveria ser escopo do processo educacional no nosso país, desenvolver em cada indivíduo, em cada ser humano, o respeito pelo seu semelhante. Na medida em que cada um de nós aprender que a matéria de que cada um de nós é feito é idêntica à matéria com que todos os outros são feitos, na medida em que cada um de nós tiver consciência que não há nada de intrinsecamente diferente que nos separe a nós todos, seres humanos, quando nós tivermos consciência que a palavra semelhante quer dizer semelhante mesmo, nós todos nos respeitaremos melhor. O que eu dou como mensagem de vida em toda a minha vida de educador, para mais de 20 mil jovens que me deram a honra de estudar comigo, é sempre essa mensagem de respeito ao ser humano. Não adianta se brigar, como se fala muito aí, direitos humanos, que a ditadura fez isso, e tá todo e metade da população passa fome. E crianças viram latas de lixo para achar comida. Isso é um absurdo. Enquanto isso não for corrigido, nada mais tem sentido para mim. A mensagem que eu trago sempre é essa. Olhar para o outro indivíduo, para a pessoa que... A diferença entre o indivíduo que limpa o chão e um astrofísico é uma diferença de informação. O que limpa o chão aprendeu muito pouco, coitado. Ele sabe apenas limpar o chão. Mas ele é tão útil quanto o astrofísico. Ele tem direito a uma vida digna. Esse, para mim, é o sentido da vida. Quando eu não me sentir mais útil, quando eu sentir que eu estou pensando só em mim mesmo, eu não tenho mais direito de estar vivo. É assim que eu penso. E aí, tudo jóia? Gostaram do vídeo? Então deixa teu like, comenta, compartilhe, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações, assim você ficará sabendo no momento exato que lançarmos os nossos vídeos. Se você ainda não concluiu seus estudos e deseja prestar vestibular ou até mesmo concurso público, a hora é agora. Provas no próximo dia 25 de março, beleza? Então não perca mais tempo, tem essa grande novidade aqui para vocês, para o nosso canal. A Sessão Soletiva está com matrículas abertas e eu vou deixar o WhatsApp para contato aqui na descrição dos vídeos. Então não perca mais tempo, conclua seus estudos conosco, através da Central Supletivos. Tá chegando a hora do 10º encontro de busólogos lá em Fortaleza, que é promovido pelo Expresso Guanabara e Fortal Bus. Então, se você ainda não fez sua inscrição, faça, que ainda dá tempo, beleza? Mandar um grande abraço também aos meus amigos lá do Fortal Bus, o Bruno Barreto, o Marcones, o Fontinelli, que é uma pessoa que eu tenho um respeito muito grande, toda a galera aí de Fortaleza, toda a do estado do Ceará. Um abraço aos meus amigos lá de Maceió, do Piauí, Teresina no Piauí, né? Salvador, Bahia, Goiânia, Goiás, Brasília, Distrito Federal, Rio de Janeiro, capital, São Paulo, Uberaba, São Paulo, Santa Catarina, Florianópolis, Curitiba, Recife, a turma aqui de João Pessoa, toda a Paraíba que tem acompanhado nosso canal, a todos os motoristas de ônibus, o meu grande abraço. Que Deus os abençoe. Também as suas esposas, familiares, a todos vocês que fazem parte dessa grande família que só está crescendo. Beleza? Então compartilhe nossos vídeos. Também mandar um abraço aí para a galera do NE Bus. Lucas, Heron, tem uma galera da pula aí, lá no Fortal Bus, que é o Bruno Barreto. Sim,
meu amigo lá de Caruaru, Bruno Henrique, onde começou, antes tivemos lá para promover o evento dele, né? Que foi o encontro de Busóis da Semana Santa. Meu amigo Alex, lá da Natal Bus. Lembrando que esse ano terá o encontrão de fim de ano. E se Deus quiser, também estaremos lá, beleza? Então já vai se programando aí, que o encontrão de fim de ano da Natal Bus vai ter, viu? Um abraço para o Alex, para meu amigo Romário, para os motoristas da Progresso, Girlan, Alisson, Marco Sérgio, toda uma galera aí, que gente, tem muita gente fina aí. Na Real Bus, o meu amigo Ferraz, uma pessoa que tem um carinho e muito respeito, um homem de palavra, um homem de moral, de respeito, meu amigo Ferraz. Manda um abraço para sua filhinha e para sua esposa. Meu amigo Eri Oswaldo, mais conhecido como Barack Obama, grande motorista da Real Bus, é outra pessoa que é uma pessoa de palavra, de compromisso, que não volta atrás daquilo que faz. É uma pessoa dessa que eu tenho o maior respeito. Todos os meus amigos lá da Total, meu amigo Denis, grande Denis, Deus abençoe. Da Gontijo, que agora que é a antiga São Geraldo, né? Toda essa galera aí, um grande abraço a vocês. Que Deus abençoe, os guarde. E sim, não posso esquecer, venha fazer parte desse canal, seja um parceiro desse canal. Divulga aqui a sua marca, a sua empresa. Entre em contato conosco através das nossas redes sociais e do nosso WhatsApp, beleza? Um grande abraço a todos, que Deus abençoe, que Deus os abençoe e os guarde. Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Fiquem com Deus, valeu!